Pessoal, boa tarde então. A gente vai começar aqui a workshop de instalação e personalização da distribuição do Debian GNU Linux. Meu nome é Daniel Lenharo e aqui é o Samuel. Então a gente é lá de Curitiba. A gente veio aqui para passar um pouco de como utilizar essa distribuição para vocês. Uma pergunta aqui, quem que vai acompanhar instalando no sistema? Vocês pretendem instalar direto na máquina ou máquina virtual? Acho que tem um virtual e uma máquina. É só ele na máquina. Só para confirmar, quem que vai te instalar direto na máquina? Virtual. Virtual? Tá, 3 virtual. Então tá. A gente vai começar aqui então só passando... começar só para onde vocês podem conseguir a ISO do Debian, para já ir agilizando o download aí, então. O site oficial do Debian, ele é o www.debian.org. Então, se vocês entrarem no site, vocês vão ver que no canto esquerdo tem um download Debian 8.3, que é a versão estável mais recente. Só que a gente não vai baixar essa aqui, porque essa aqui é a Network Install, que ela é uma instalação mínima. Então, em alguns pontos de rede aqui na campus, ela não está instalando direito. Então, a gente vai em outro passo aqui, para a gente conseguir. Então, aqui na segunda, numa coluna aqui, tem Getting Debian, que é obtendo o Debian. Você vai ali em CD, USB, ISO, imagens. Ali daí vai ter a opção Download CD DVD usando HTTP ou FTP. Se alguém tiver usando Torrent também, tem a opção para Torrent. Então, daí oficial CD Stable Release. E aqui pode escolher tanto CD quanto DVD. Então, a gente vai escolher o CD, que ele é um pouco menor, né? Então não vai demorar tanto para fazer o download. Então, de acordo com a arquitetura da máquina de vocês, né, que provavelmente a maioria seja 64 bits. Então, se for 64 bits, você vai escolher o AMD64. Daqui a pouco a gente vai explicar de novo exatamente isso aqui, mas é só para adiantar o processo. Então, a maioria vai escolher a AMD64. Se caso sua máquina for um pouco mais antiga, ou que você queira instalar 32 bits, daí você escolhe a i386. Então, aqui, vocês vão ver que tem várias opções, né? Tem ali CD1, 2, 3, 4, 8. Não precisa baixar todos, apenas o CD1 é necessário. O CD1 ele contém os requisitos mínimos para a instalação do sistema. Então, com ele a gente já consegue fazer a instalação aí. Então, peço que todo mundo baixe aí o CD para a gente começar a dar prosseguimento aqui. Pessoal, alguém aqui tem alguma dúvida antes de começar? Ninguém? Todo mundo conseguiu botar para baixar ISO? Não conseguiu? Tá. Alguém quer instalar e não trouxe pendrive? Quer instalar que não seja na VM e não trouxe um pendrive para fazer um bootável? Ninguém, ok. Não trouxe pendrive? Eu faço para você um então. Só um pouquinho. Tá fazendo um já, depois eu faço o próximo. A dinâmica aqui vai ser bem informal, então qualquer dúvida que vocês tiverem, se a gente começar a falar alguma coisa que vocês acharem que não foi bem explicado, pode levantar a mão que a gente explica direitinho, tá? Essa versão aqui do site que a gente abriu é a versão em inglês, a versão em português é um pouquinho diferente. Eu acho que tem que fazer um passo a mais que o Daniel mostrou, talvez, mas imagino que todo mundo conseguiu. Eu vou falando um pouquinho sobre, enquanto baixa, acho que vai levar uns 10 minutos para baixar. O Debian tem vários repositórios espalhados pelo mundo. No Brasil existem 5, 4, não lembro quantos, mas 8. Geralmente ficam em universidades.
se você configurar, na hora da instalação já vai configurar isso, mas quando você for baixar ISO ou atualização do sistema, vem tudo desse repositório local. No caso, provavelmente o repositório que vocês vão pegar vai ser o da UFPR, do C3SL. Eles têm um comitê de software livre lá e eles rodam uma infra incrível lá com o repositório Debian. Para fazer o pendrive bootável, a gente vai mostrar como que faz no Linux. Se você já tem Linux, a gente vai passar um comando para você fazer o seu pendrive virar bootável com o Debian. Alguém aí queria fazer bootável com o Windows? 3 pessoas. Vocês têm pendrive aí? Então, traz o pendrive aqui pra frente, que daí eu vou fazendo aqui. Pessoal, a gente vai fazer um esquema diferente aqui. Quem tiver com o Windows, instala numa máquina virtual. Porque senão vai dar muito trabalho a gente fazer pendrive para todo mundo aqui. Mas a gente explica todo o procedimento, vai ser normal. Se não tiver o VirtualBox instalado, pode instalar lá no site para instalar no Windows. Aí ele vai ficar na máquina virtual, não vai ficar no seu disco. Depois você vê o processo de instalação, daí você pode passar ali que a gente faz para você no PC de verdade. Só para poder manter aqui a continuidade. Já baixou quem estava esperando baixar para fazer o pendrive bootável? Já baixou. Alguém está esperando terminar o download ainda? Ok. No começo, se você já usa Debian, já entende um pouco, vai ser meio chato porque a gente vai ficar nessa parte básica. Mas quando iniciar a instalação, a gente vai explicar melhor como que é o modelo de lançamento, como que usa APT, etc. Bom, pessoal, então é só para, enquanto baixa aí, só contextualizar para quem não conhece a história do Debian um pouco. O Debian ele começou a distribuição em 93. Quem começou o desenvolvimento dele foi o Ian Murdock. Ele, na época, ele trabalhava na Pixar, né? Então, por isso, estava o desenvolvimento do filme Toy Story. Então, por isso que todas as releases do Debian, ela tem o nome de algum personagem do filme, né? Então, então, a primeira foi a Cut, em 93, lá, que não tem uma imagem. E daí foi vindo o Buzz, o Rex. Então, a atual hoje é a Jessie. Aqui nessa imagem a gente não está, que terminou na Wheezy. Mas daí tem... Ah, tá. Então, aí tem a Jessie, que é a atual versão estável. Tem a Stretch, que é a versão em teste. E provavelmente a versão 10 vai se chamar Buster. Ainda não é 100% certo, mas é o que deve ser. E o que é exatamente essa parte de versão testing, versão stable, futuro? Cadê? Então, aqui tem uma... O Debian hoje como que funciona? Ele funciona através de pacotes, né? Então, por isso que ele é um sistema hoje que a gente considera ele estável. Então, todo o sistema, você não pega o código-fonte, pode fazer isso, mas a gente
não recomenda muito pegar o código-fonte e instalar direto no Debian. Existe uma, toda uma equipe no Debian que faz os empacotamentos. Então, quem faz o empacotamento, testa, verifica se não vai ter nenhuma incompatibilidade com os outros pacotes, para garantir que todo o sistema vai estar íntegro na hora que você instalar qualquer pacote do repositório oficial. Então, aqui, seguindo, vai ter um desenvolvedor Debian, né? Então, ele vai ter as versões, né? Unstable, Testing e Stable. O que são? É quando alguém criou um programa lá e falou, eu quero colocar no Debian um pacote. Ele pega esse pacote e passa para um desenvolvedor Debian. O desenvolvedor Debian vai criar o pacote.deb lá e vai jogar na versão Unstable, que é a versão de teste onde joga tudo lá. Então, fica ali alguns dias testando, então ali pode dar corromper, pode dar problema, mas ali é para testar mesmo. Tanto que é instável o nome da distribuição. De alguns dias depois, alguns testes, ele passa para a versão testing. Essa versão testing, ela é atualizada depois dessa teste de performance aqui, digamos assim. Então, os pacotes mais recentes vão estar sempre na teste. Durante o Debian, ele é lançado a versão estável a cada mais ou menos 2 anos, né? Só que, enquanto isso, depois que lança uma versão estável, você não atualiza mais os pacotes. Então, a cada 2 anos, tudo que está na versão teste é congelado, é resolvido todos os bugs que tem neles e lançada a versão stable. Na versão stable vai ficar, então por isso que é estável. Então você pode instalar que com certeza o teu sistema ele não vai quebrar de jeito nenhum. A não ser que você comece a instalar repositório externo, que não tem nada a ver com o sistema Debian de verdade. O Experimental, ele na verdade é um repositório similar ao Unstable, só que ele só é habilitado na época que está em congelamento. Então, quando o testing está congelado para resolução de bugs, em vez de jogar na Unstable, os pacotes vêm para Experimental. Então, essa é a sequência de um pacote no Debian. Então, aqui só para mostrar, né, aqui é um gráfico dos bugs críticos no Debian, né? Então, você pode ver que perto da época de lançamento de um pacote, de uma versão estável, os bugs críticos vêm a zero. Então, que é daí que quando o Debian ele só é lançado se não tiver bugs críticos, né? Então, não adianta falar, se tiver 50 bugs críticos, não vai ser lançado, mesmo que já tenha dado 3 anos da versão estável. Quer comentar alguma coisa? Eu queria falar um pouco sobre voltar lá para mais. Pessoal, voltar aqui, só por caso não ficou claro para alguém, porque a gente mostrou antes aqui as versões do Debian, e agora a gente mostrou como se fossem as versões de novo. É porque é o seguinte, funciona assim. Unstable, Debian Unstable, Debian Testing e Debian Stable sempre vão existir e sempre vão se chamar, vão ter esses nomes. Aí o que acontece? Quando o desenvolvedor manda alguma atualização de programa para o Debian, a atualização entra no Unstable primeiro. Dependendo da urgência desse pacote, ele vai levar 2, 5 ou 10 dias para descer para o Testing. Cada uma dessas é uma versão do Debian. Só que elas são cascateadas, assim. Entra aqui, depois vem pra cá, depois vem pra cá. O pacote, depois desse período, entra pra cá e só vai descer pro stable quando acontecer o lançamento da nova versão. Então ele fica aqui pra sempre. Pra sempre não, vai ficar 2 anos no máximo. Ou não, é 1 ano e meio mais ou menos, porque vai congelar antes. Aí o que que acontece? Atualmente, o Debian Testing é o Stretch. O Debian Stable é a Jesse. E o Debian Unstable é o Buster.
Aí o que, que vai acontecer quando rolar o lançamento da nova stable, nova estável do Debian? Vai acontecer o seguinte: a Jessie vai rolar pra cá, vai cair fora, o Stretch pula pra estável e o Buster cai pra testing. É, a Jessie não vai deixar de ser suportada, ela cai numa categoria chamada Old Stable. E mais pra frente ela pode cair na Old Stable, porque o suporte é de 6 anos, se eu não me engano. É um suporte estendido, assim, que nem o Ubuntu, só que é maior. E daí ela cai pra trás. Quem que vai usar stable, geralmente? Servidor. Porque devido ao modelo de lançamento, as coisas que estão aqui ficam defasadas no mínimo assim uns 6 meses. Logo quando lança. Se você baixar o Firefox, eu já vou chegar nesse ponto também. Você pega o stable, tem chance de você pegar um Firefox atualizado. O stable atual está com o Firefox versão 38. A última versão que saiu foi a 44 essa semana. Por que isso? Para manter a estabilidade. Você não vai pegar uma versão nova, porque o foco é a estabilidade. Você corrige bugs dentro da mesma versão, 38.02, 38.03, para servidores. Tem gente que usa no desktop, não tem problema nenhum. Só que o kernel também vai ficar um pouco mais para trás. E drivers vão ficar para trás, e se o seu computador for muito novo, pode acontecer que dê problema. Um caso disso foi o FI, que a stable anterior do Jesse, do Debian, tinha problema com o FI. A stable atual já tem suporte total. Por que, que a gente pediu para vocês baixarem o stable? Porque depois da instalação, a gente vai mostrar como que você faz um processo de upgrade do stable para o testing. E a gente vai ensinar também como que você pode usar pacotes do Unstable, sendo que a sua distribuição é testing. Só para deixar meio claro já anteriormente. O Unstable atual, o codinome dele vai ser Buster. O Unstable nunca ganha um codinome logo de cara. O Unstable vai ser sempre Seed. Então, na realidade, o Unstable é Seed. O testing é o Stretch, normalmente. O stable é a Jessie. Por que, que o unstable se chama seed? Porque o unstable é rolling release. O que significa rolling release? Ele não trava a versão de pacote, vai ficar sempre entrando versões novas. Então não tem sentido você dar um versionamento. Mas o nome é definido anteriormente, então vai ser esse aqui. O seed é o molequinho do Toy Story que fica quebrando o brinquedo da galera. É meio que uma piada, assim, porque seed pode significar tanto still in development, quanto o moleque que vai quebrar os seus brinquedos, que vai estragar o seu PC, porque realmente é instável e pode acontecer alguma coisa que você tenha que tomar umas medidas meio complicadas para recuperar o sistema. Eu imagino que todo mundo já tenha baixado, quem vai fazer o bootável, então eu vou passar qual comando vocês têm que realizarem para tornar o pendrive bootável. Pluguem o pendrive no computador. Aqui eu estava fazendo um. Aqui. Ah, pera aí, tá quase pronto o seu. Eu tava fazendo um aqui, então vocês já vão ver o comando como é que é. Esse comando que eu vou passar serve pra criar ISO de qualquer coisa, Linux pelo menos. O Windows. Você quer que aumente a fonte? Tá bom assim? Ah, peraí. Vocês conseguem ler legalzinho aí? Beleza. Tá, esse comando aqui, deixa eu apagar pra ele ficar mais curto. Pra ficar mais fácil de ler. Ah, eu acho que não tá pegando minha tela inteira. Beleza. Se vocês quiserem fazer um pendrive bootável de qualquer distribuição Linux para UEFI ou para BIOS, você vai usar esse comando aqui. Só que tem que tomar cuidado. Por quê? Vamos seguir o passo aqui. Você plugou o pendrive no seu computador, roda, vira root na distribuição que vocês estiverem usando, SU ou sudo SU. Aí você digita fdisk-l para detectar aonde que está o seu pendrive. No meu caso aqui, deixa eu pegar um pendrive.
que você quer. Tanto faz. Posso te fazer? Eu vou rodar de volta o comando. Tá meio ruim de ler, eu vou descrever o que tá escrito aqui, porque na tela de vocês é pra estar igual. Ah, beleza, deu. Essa é a saída do comando fdisk-l. Aqui você usa esse comando para ver aonde seu pendrive está montado. No meu caso, você tem que inferir isso pelo tamanho dele, vai dizer o tipo da partição. No meu caso é o USDB, é o único o dispositivo que tem 2 GB. O outro dispositivo meu vai ser o SDA, que seria o meu disco. Então, beleza. Todo mundo conseguiu identificar qual era o pendrive? É muito provável que para todo mundo esteja SDB também. Alguém está em dúvida se é esse? Quem vai fazer a instalação no VirtualBox não precisa seguir esses passos. A gente já vai chegar no VirtualBox, que a gente vai seguir a instalação junto aqui, no VirtualBox o nosso, mas vocês podem fazer no computador. Ok, todo mundo é SDB. Tem que tomar cuidado, porque se for o errado, pode apagar o disco. Esse comando aqui é o DD, é um acrônimo para Destroy Disk. É uma piada que tem, porque ele serve para fazer transferência de dados. Só que o que acontece, você usa DD e se você passa o parâmetro errado aqui, ele entra no seu disco, porque ele vai sobrescrever o que já está lá. O que eu estou fazendo nesse comando para gerar o bootável? DD, if input file igual. Eu passo o caminho da minha ISO, aonde ela está. No caso, talvez vocês tenham que entrar na pasta downloads, como eu já estou aqui. Deb.iso, tem que ser o nome da ISO completinho. Você pode apertar tab para autocompletar. OF, output file. Eu estou falando meio alto, às vezes foi mal. Output file vai ser barra dev, barra SDB, se o seu pendrive estiver no SDB, que é o caso mais comum. Aí você passa o seguinte parâmetro, BS igual a 1M, block size de 1 MB. Isso serve para acelerar um pouco a transferência, porque por padrão pode ser que seu block size não esteja definido, esteja com um tamanho muito pequeno, e ele vai fazer pequenas transferências para o pendrive e vai acabar ocasionando com que a operação seja mais lenta. Daí pode rodar esse comando. Eu vou fazer outro aqui. Vou fazer outro aqui, do Debian. Estou usando a mesma ISO que vocês devem ter baixado aí, o Debian Stable 830, MD64, e vou dar um Enter. Esse comando aqui vai levar um tempinho, porque a ISO ela tem 1 GB e pouco, 3 GB eu acho essa ISO. É o DVD, é um DVD inteiro. Vai levar um tempinho. Enquanto isso a gente pode seguir daí. O pendrive bootável está sendo feito já. Lembre-se desse comando, qualquer pendrive bootável que vocês quiserem fazer, pode rodar. Eu vou deixar na tela aqui. Quem vai instalar no VirtualBox, já instalou o VirtualBox também, hein? Conseguiu? Eu vou falar mais um pouco sobre isso aqui, para explicar para vocês, para ficar um pouco mais claro o sistema do lançamento, o testing, unstable e... Ok. Isso aqui é um gráfico, o Daniel falou um pouco, vou falar de volta. É um gráfico com os bugs críticos do Debian nos últimos 3 anos. O que significa isso? Eu vou ver se eu consigo aumentar aqui, mas acho que o gráfico não vai aumentar. Ah, beleza. O que significa isso? A linha verde são o número de bugs do Debian testing. A linha azul são o número de bugs do Debian estável. E a linha vermelha é o número de bugs total. Não é, são bugs críticos, release critical bugs. Bugs que eles tentam corrigir, deixar em zero para poder lançar a próxima stable. Por quê? O critério de lançamento da stable é lançar quando está pronto. Daí o que acontece? O teste fica rodando por mais ou menos 1 ano e meio.
nesse, quando dá esse 1 ano e meio, acontece o freeze do testing. A partir daí, os pacotes que entram no unstable não vão automaticamente para o testing. O testing fica travado para receber apenas suas correções e ficar esses 6 meses tendo controle de qualidade. A partir do momento que os bugs críticos do testing chegam a zero, ou muito perto de zero, é feito o lançamento da nova estável. Daí o testing vira estável e a estável fica com 0 bugs. O que aconteceu aqui? O testing estava com vários bugs críticos, foi descendo, descendo, a stable começou a subir um pouco. Às vezes acontece da stable subir porque você tem que ficar impedido de corrigir algumas coisas. A hora que a testing chegou em zero, aconteceu o lançamento. Não chegou em zero, foi próximo de zero. Acho que estava em 15 na época que saiu. Acontece o lançamento, então os bugs da testing vão lá para baixo, da stable vão lá para baixo. Aí a nova testing acontece, quando o instável vai para o testing e começa a subir de volta. Tem um gráfico aqui, que é aqui, o histórico completo. Fica muito visível quando que ocorreram lançamentos de Debian estável. E você pode ver que é estável pra caramba, né? Os caras lançam quando tem 0 bugs críticos. Aqui era 0, 0, aqui já pegou um pouco mais e na última tinha um pouco mais. Que eu acho que era 15, não lembro direito. Tá dando tudo certo? O Renan perguntou se o número de bugs da stable vai subindo por causa da quantidade de pessoas que usam esses pacotes. Eu acho que alguns bugs são descobertos por isso, mas esse fator é muito pequeno, eu acredito. Porque quando esses pacotes chegam no stable, as outras distribuições já estavam usando, o Ubuntu já estava usando, o Debian Testing, tem muita gente que usa, elas já foram descobertas. Esse é um fator, mas eu acho que não é tão grande, um pouco é de defasagem. O DD de vocês terminou de rodar já? Não, o meu não terminou aqui. Terminou? Não. Pessoal, eu queria enfatizar um negócio só. Aqui no DD, o seu pendrive, quando você der o FDisk, o seu pendrive vai aparecer lá como SDB1, SDB2. No DD, você passa só SDB. Se você passar SDB1, SDB2, não vai botar. Pode ser que boot alguma BIOS, mas não vai ser. Se você fizer assim, vai botar em qualquer caso. Só que esse pendrive, você não vai mais conseguir colocar dados pelo Windows. Para colocar, você vai ter que formatar de volta. No Linux você pode rodar esse comando, vai ficar um espaço livre, você pode jogar as coisas lá dentro ainda. Só para esclarecer, se alguém fez com SDB1, aperta Ctrl C para cancelar o comando e faz só com SDB. Falta muito, será? Se o modelo de lançamento não ficou claro para alguém, pode perguntar que eu explico. Microfone, tá? É, ele me perguntou
Se ele instalar o Debian em um HD externo, se o Windows vai conseguir acessar os arquivos do Debian. É o seguinte, o Windows, por padrão, não consegue abrir um sistema de arquivos XT4 ou XT3, qualquer coisa que você for colocar. Então, você não consegue acessar, a princípio, ou a pasta onde você instalou o seu Debian. Na instalação, eu estou falando, a partição. Mas você pode baixar, tem programas para Windows que servem para abrir partições XT4. Sim, pelo Windows você consegue ler as partições do Debian. E no Linux você abre qualquer partição. Se você instalar, por exemplo, no seu HD, a maioria aqui vai fazer o dual boot, eu imagino. Instalar junto com o Windows. Você vai instalar, dentro do Debian você consegue ler todas as partições do Windows. Então é tranquilo para acessar seus arquivos. Tem uma coisa que você pode fazer, se você não quiser acessar... É uma solução chata, mas é o que tem se você não quiser baixar um programa no Windows para ler seus arquivos do Debian. Você pode criar uma partição de arquivos em NTFS e usar ela pelo Debian. Daí você vai abrir nos dois sistemas sem problema. Mas o ideal mesmo seria ter a XT4. A partição onde você vai instalar o sistema tem que ser na TFS. Daí você pode fazer uma outra de arquivos... tem que ser a XT4 onde você vai instalar o Debian. Você pode fazer uma NTFS para os arquivos. Se alguém estiver preocupado com, na hora da instalação, o Debian apagar algo do seu Windows, ele não vai fazer isso. A gente escolhe quais partições a gente vai usar para instalar o Debian e é só deixar parado lá. No caso, quem tiver UFI, ele detecta qual que é a partição de boot e já coloca o inicializador lá. Alguém que vai fazer dual boot ainda não separou espaço no Windows para fazer isso? Vou assumir que todo mundo separou então, ou vai fazer na máquina virtual. Deve ter terminado o DD de todo mundo aí. Depois de terminar, roda um sync só para garantir que os dados já foram totalmente copiados e após digitar o pendrive e está pronto o bootável. Esses três comandos aqui você faz um pendrive bootável. DD, sync, ejetar. Esse pendrive aqui agora eu consigo bootar em qualquer lugar. Esse aqui era para alguém? Não? Alguém que precisa de um pendrive bootável? Agora vem uma parte... Alguém, só para ter uma ideia, assim, se alguém está seguindo ainda e vai instalar no dual boot. Quem está seguindo e vai instalar dual boot? Você e três pessoas, ok. Vocês já estão com o pendrive, ok? Tá, porque essa parte vai ser... Essa parte é um pouco chata, que é fazer a sua placa-mãe bootar pelo pendrive. Então, já está bootado ali. Ah, perfeito. Designe o Windows e plugue o pendrive. Desligue o computador e plugue o pendrive. Aí na hora de ligar, você vai ter que apertar F12, provavelmente vai ser F12, onde você seleciona de onde você quer botar o seu sistema. Eu preciso que vocês me deem um ok se está dando tudo certo, os três que estão fazendo. Quem for fazer na máquina virtual do VirtualBox, para a gente começar a instalação de fato, pode abrir lá e já adicionar uma máquina e colocar o Debian e puxar isso para cá. Eu já vou startar a minha para abrir a tela de instalação. Essa aqui é a tela de boot do pendrive. Quando você botar o pendrive no seu PC e botar por ele, vai aparecer essa tela aqui. Tem a opção de instalação normal e a opção de instalação gráfica. Esse é o Debian estável. O Debian testing é para abrir muito parecido, só que se não me engano o graphical install está em cima porque virou padrão já no Debian testing. Mas a parte temática, essas imagens, elas só costumam mudar um pouco antes do lançamento do
um pouco antes do teste em virar stable, eles fazem as novas imagens para colocar de plano de fundo, etc. A gente vai passar aqui para fazer a instalação pelo modo gráfico. Mas se alguém quiser fazer pelo modo normal, pode fazer, que vai ser bem parecido. Eu vou seguindo aqui, se alguém ficar para trás, ergue a mão, que a gente vê e espera um pouco, beleza? Entra em instalação gráfica, então. Aqui ele vai pedir qual idioma você quer usar. Isso aqui, tudo na instalação normal, vai ser do mesmo esquema, só que vai ser um pouco diferente de... Você não vai ter mouse, por exemplo. Aqui, pode ser que alguns computadores vocês tenham o cursor na tela e não consigam mexer pelo touchpad. É. Então, não tem problema, porque você pode fazer tudo pelo teclado. Foi rebaixado. Foi rebaixado. Beleza, vou escolher aqui Português de Brasil. Pá, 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 pá. Eu podia começar a escrever também, ele ia procurar pra mim. Ele vai avisar, se for o stable, o teste, eu acho que não está dando essa mensagem não, que a tradução para Português do Brasil não está completa. Pode dar o que você vai usar mesmo assim. Eu não sei exatamente o que está faltando no stable, porque eu, pelo que eu olhei, estava tudo em português já. Então continua aqui. Ah, se você estiver usando sem mouse, essas são as teclas direcionais e o Enter. Vai ter uma hora que você vai ter que selecionar, nesse caso aqui, você pode dar um tab para ele selecionar, e daí o espaço você seleciona. O tab vai fazer esse quadradinho, e daí com o espaço você seleciona. Nesse caso aqui, automaticamente já vai, mas vai ter um caso em que a gente vai ter uma lista para escolher, e daí a gente vai ter que usar a barra de espaço. Só para lembrar disso, se alguém acabar passando à frente dos passos, não dê Enter. Agora pode seguir. Eu vou fazer pelo teclado junto. Brasil. Qual é o mapa do teclado, no caso português brasileiro. Talvez alguém tenha aquele inglês aí, pode pegar outro. Ele marca que está lendo a partir do CD, mas não faz diferença. Ele está lendo a partir do boot. Isso aqui não foi feito a instalação ainda. Podem ficar tranquilos, a instalação é feita mais pra frente. A gente vai escolher as partições ainda. Aí lá a gente coloca onde vai ser instalado o quê. Eu vou falar um pouco sobre o FI, porque eu imagino que alguém possa tentar fazer depois em casa e tenha um sistema UFI. Se o seu Windows, se o seu notebook veio com Windows 10, então o seu sistema é certeza que é UFI. Se você não tiver certeza, você vai ter que checar olhando para as partições. Quando você for instalar o Debian, ele vai dizer que esse disco tem identificadores de um sistema UFI. Forçar a instalação UFI, você pode forçar. E daí, mais pra frente no particionamento, o UFI vai ter o seu disco vai estar com uma partição chamada EFI. Eu vou mostrar aqui, deixa eu seguir que eu já mostro. O nome de máquina é o seu hostname, que vai aparecer na rede. Pode botar qualquer coisa. Nome de domínio deixa em branco, no caso se vocês não usam domínio. Ele vai tentar configurar a rede, senha de root. Qualquer coisa, tem que ser igual. Nome completo. Pera. Uma senha para o usuário. A gente colocou uma senha de root, agora a gente coloca uma senha de usuário. Vai ter os dois. Você pode colocar a mesma senha se quiser. Para colocar a senha não tem nenhuma restrição de caracteres. Agora ele vai pedir em qual estado do Brasil você mora para fazer uma configuração de fuso horário. Eu vou colocar Paraná aqui, que a gente é de Curitiba. No VirtualBox esse processo é mais rápido do que no PC mesmo. Essa parte é crucial. Particionar o disco. Nunca entre nessa opção aqui, usar o disco inteiro. Ele vai gerar para você um esquema de partição e ele vai apagar o que tem. E além disso, eu dei uma olhada, ele não estava particionando meio legal. Ele estava dando muito tamanho para o swap e pouco tamanho para home. Eu já vou explicar a questão do swap. Manual. Eu vou parar um pouquinho, que ele está acompanhando a gente aqui. Então, na rede, está pegando
coisa, porque essa parte aí é... Aham, eu vou falar sobre swap, então. Só um pouquinho, galera, a gente já dá seguimento aqui. O nome do domínio é meramente informação. Eu coloco, eu deixo em branco porque eu não uso domínio, mas no caso que eu uso um domínio AD, por exemplo. Você coloca. Eu coloco, mas ele não dá, ele não quer dizer que ele vai integrar com o AD. Eu vou precisar do invite, samba, alguma coisa. Mas essa informação que eu coloco é importante no pós-instalador para poder configurar o samba ou o invite para poder atrelar isso ao AD, ó, tipo direto, no caso. Estou falando no caso de uma rede servidor do Windows e eu integrar ele com o AD do Windows, entendeu? Eu acho que sim, eu tenho certeza. Ele coloca no arquivo de configuração. Fica lá o seu domínio. Quando você pisar o seu domínio, ele vai puxar de lado. Ele vai puxar de lado. Então não é meramente informativo. Aqui, como a gente está no VirtualBox, mostrou bem limpinho o nosso sistema, só tem um disco. A gente usaria aqui, mas se vocês forem fazer no PC, vão aparecer várias partições aqui. Uma delas vai estar marcada como FAT32 e um Bzinho que significa que ela é bootável e vai estar escrito EFI do lado, se for sistema UFI. Alguém aí não sabe o que é um sistema UFI? Ok, eu vou explicar isso. Se eu falei alguma outra coisa e vocês não pegaram, pode perguntar que eu explico. Antigamente, o boot do computador funcionava com o BIOS, que a gente chama, o sistema básico de entrada e saída. Esse é um sistema que fica gravado na sua placa-mãe e é aquele que quando você aperta a Dell, você entra no setup, aquela telinha azul e tal. O boot dele funciona do seguinte jeito, nesse sistema. Você usa um disco com uma tabela de partições do tipo MBR ou MS-DOS, que chama, tanto faz. E quando você inicia o computador, a sua BIOS vai procurar pelo inicializador no primeiro mega do disco. Primeiro megabyte de um disco é sempre para MBR. MBR significa Master Boot Record. Então, o sistema normal... Os sistemas hoje já estão mudando. Eu estou explicando como funcionava antigamente, mas ainda tem muito computador que está com BIOS. Esse primeiro mega ficava o seu GRUB. Você não tinha que alterar nada. Na hora de instalar, ele já instala para você o GRUB lá no comecinho. E após esse primeiro mega tem uma definição de partições, onde ele escreve aonde ficam as partições do seu sistema. A informação sobre as partições fica nesse setor. No sistema UFI, isso mudou. O sistema UFI não usa mais uma tabela de partições do tipo MS-DOS ou MBR. O tipo de tabela de partições do UFI é o GPT. Ele tem algumas vantagens técnicas em cima do MBR. Por exemplo, a tabela de partições do disco, ela fica no início e no final, como backup. Isso é muito útil, porque, por exemplo, ano passado eu fui fazer esse DD para fazer um bootável do Kali, e eu acabei botando o meu próprio disco, ele começou a escrever em cima do meu disco. Eu só fui perceber isso quando já estava em 2.7 gigas copiado. Eu tenho até as imagens aqui, mas eu não vou procurar agora. Aí eu pensei, ferrou, né? Sobrescrever minha tabela de partição, nunca mais vou achar nada, vou ter que varrer o disco inteiro para salvar as coisas. Aí eu lembrei que estava usando o GPT. Tem uma ferramenta pronta onde você consegue refazer a tabela de partições de GPT pegando a parte final dela. Então eu consegui refazer, obviamente que a primeira partição ali, o que era 2.7 GB, eu perdi de verdade, mas eu consegui recuperar a informação sobre as partições. Então todas as partições seguintes eu tinha usados. E a partição que eu perdi, no caso, era a minha partição que iniciava o Debian. Aí eu tive que reformatar o sistema, mas não perdi nada. Então deu tranquilo, perdi só o sistema. Eu vou continuar aqui. Ah, eu vou falar sobre swap antes. É importante. Nessa parte aqui, se você for fazer uma instalação no PC, vai ter a partição de boot. Ah, esqueci de um detalhe da UFI. A UFI, ela tem uma partição para fazer boot, ela não usa MBR. Ela não usa o primeiro mega do disco. Mas ela mantém como retrocompatibilidade. Então vai aparecer que tem 1 MB livre antes. Se for UFI, vai ter 1 MB livre. Você não faz nada com isso, tem que deixar livre essa partição. Vai ter uma outra partição que vai ser a partição UFI. Ali é onde vão ficar inicializadores dos seus sistemas. Se você montar essa partição, lá dentro vai ter uns arquivinhos do tipo bootmgr.fi e uma pasta para cada sistema operacional que você tem no seu PC. Vai ter uma pasta Windows, vai ter uma pasta Linux. Você entra lá dentro. Eu acho que eu consigo mostrar a minha aqui, só um pouquinho. Isso aqui é o que está na minha partição de boot. No modelo MBR, você não tinha nada, você só salvava o grub lá e tinha 1 MB para fazer. Aí o grub fazia um processo de chain loading. Ele botava um código
inicial lá, e ele se, aquele código chamava outro código, ele se carregando, mais ou menos um processo de boot. Agora tem uma partição, daí o que acontece? Eu tenho aqui dentro EFI, as pastas com os SOs que eu tenho no meu sistema. Eu não sei porque que tem uma pasta do Systemd aqui, depois tem que ver isso aí. Aqui tem uma pasta do ART, daí ele tem a imagem para carregar, isso aqui é informação de boot. Mas isso aqui é tudo gerado automaticamente, o Debian vai detectar que a sua partição é EFI e vai se colocar lá, e daí vai ficar por padrão de inicialização. Acontece que quando o Debian se colocar como padrão, ele não vai se colocar exatamente ele, vai colocar o GRUB, e o GRUB vai permitir que você escolha qual sistema operacional você vai querer usar. Perfeito. Então você vai escolher o seu AFI, você vai checar se está o AFI lá. Você vai fazer uma partição para ficar a sua barra. No caso, você deveria aqui. Opa, peraí. Criei uma tabela de partições do meu disco. E aqui está a minha primeira partição. Esse disco aqui, eu consigo ver que ele é MBR, porque esse disco aqui, primária... Pera aí, deixa eu dar uma olhadinha. Aqui, eu vou criar uma partição primária ou lógica. Se isso aqui aparece, o seu disco ele é MBR. Por quê? Porque o MBR, por ter um espaço muito pequeno para definir as partições, permite que você tenha apenas 4 partições primárias. Como que você faz para ter mais de 4 partições num disco MBR? Você faz 3 primárias e uma estendida. Essa estendida vai ser uma partição virtual que aponta para um outro local onde vão ter outras partições definidas. A partir daí, de lá você consegue ter mais 255, se não me engano, partições. No GPT isso não acontece porque o tamanho para definir as partições do GPT é maior. Então você consegue ter muito mais partição sem todas as primárias. O Windows só vai ligar se você botar numa primária, mas o Linux você pode botar tudo em lógica que vai funcionar tranquilamente. Aqui eu vou escolher qual é o sistema de arquivos que eu vou usar. Vocês selecionam o seu espaço livre, vai ficar aí nessa tela, aí vocês têm duas opções. Vocês podem fazer o sistema inteiro numa partição ou separar em várias partições. Geralmente é separado em duas, quando a pessoa quer separar. Ela separa a barra e a barra home, para os arquivos pessoais. Se vocês quiserem deixar as duas, tem que redimensionar aquela partição para deixar um espacinho extra. Mas aí você vem aqui e escolhe qual é o sistema de arquivos que você vai poder usar. O Debian suporta várias, mas o pessoal usa a XT4, que é a mais estável, assim. Tem a XFS, que se não me engano é para SSD, a BTRFS, Binary Tree. Mas coloque XT4, que a gente vai fazer uma instalação sim padrão. Ponto de montagem. Aqui você vai colocar barra, porque quer dizer que vai ficar o seu sistema inteiro nessa partição. Se você quiser separar em duas, você vai fazer uma com a barra e na outra você vem e seta como home, para deixar automaticamente todos os arquivos pessoais lá dentro. No caso, eu vou colocar só barra, porque eu vou fazer só uma partição. Flag inicializável, você não mexe em mais nada. Finalizar a configuração. Ele vai... Daí você volta para a configuração das partições e finaliza o particionamento. Nesse momento, ele vai pedir para eu confirmar as mudanças que eu fiz. Ah, eu não coloquei swap. Deixa eu colocar swap. Todo mundo sabe o que é swap. Mas vocês entendem. Todo mundo sabe que é preciso ter swap. Que você tem que ter uma partição para swap. Correto? Você pode fazer um arquivo, mas você tem que ter uma partição para swap. Então eu vou deixar aqui 600 MB para o swap. Você pode fazer a instalação sem swap, ele dá um avisinho ali, tudo bem. O swap, ele é... Ficou lógica. Para fazer o swap, você vem aqui e ao invés de já XT4, você marca como swap, área de troca. Finaliza. Está aqui, setado. Esse F significa que vai formatar a partição em XT4 e vai montar como barra. Aqui eu vou formatar em swap e vai montar como swap. Pra que serve o swap agora? O pessoal costuma... Vocês já ouviram falar que swap tem que ser o dobro da memória? Já, então... então, você sabe que isso é mentira, né? Então, é o seguinte... Sei lá, antigamente, quando você tinha 256 MB de memória no PC, você botava o dobro, porque era 512 e eventualmente você iria usar. Pra que serve o swap? Swap serve pra ser uma memória RAM extra, assim. Se eventualmente você encher a sua memória RAM, ele vai começar a jogar coisa no swap.
Pode ser que ele jogue outras coisas no swap mesmo antes de encher, mas ele vai jogar no máximo assim, uns 10, 15 mega. Se você encher a memória RAM e você tiver, sei lá, 500 mega de swap e precisar de mais, não é isso que vai resolver seu problema, você precisa de mais memória mesmo, porque o swap é uma RAM extra que fica no disco, não fica na memória RAM. E o disco é muito mais lento que a memória RAM, é extremamente mais lento. Com SSD não é bom colocar swap, pessoal. Se você tiver um SSD, não coloca swap, porque a vida útil do SSD é medida em escrita e leitura, e é desnecessário colocar um swap. É desnecessário colocar swap para quase todo mundo, na verdade. O servidor coloca, sei lá, eu tenho no meu PC, porque eventualmente eu uso, eu tenho 4 GB de memória, daí fica complicado quando eu subo o servidor aqui. Máquina virtual, essas coisas. Vou finalizar e daí ele vai pedir para confirmar as alterações. E aqui ele vai detalhar o que eu alterei. Partição 1 do disco como XT4, partição 5 como swap. Vou dar um sim. Nesse momento ele vai mexer no disco de verdade. Então, a partir daqui você tem que tomar cuidado. Vai formatar. E já começa a instalar o sistema básico. O que acontece? O instalador aqui vai colocar tudo que é realmente necessário. E depois disso vai pedir o que eu quero instalar a mais. Aí nesse momento eu posso escolher instalar a interface gráfica e utilitários do sistema. Tem alguma vantagem ou desvantagem de fazer tipo assim, duas partições, a barra e a home? Porque eu já ouvi falar que tem gente que faz 4 partições, boot, barra, etc. Você pode fazer várias outras partições, você pode fazer barra USR, barra home. Questão de desempenho, eu nunca vi um benchmark que falasse sobre, mas eu acho que mesmo teoricamente a ganho de desempenho é meio baixo. Até onde eu sei é mais questão de backup, assim, porque se você tiver a home principalmente, você pode formatar o seu Debian e usa a mesma home que você já tem antes. Ou, no meu caso, eu posso mostrar como é que tá o meu aqui. Que daí é melhor que eu já consigo. Eu tenho vários sistemas no meu. Tem água? Se você quiser falar, eu vou falar um pouquinho sobre isso. Eu tô bem no Gparted aqui pra fazer uma análise das partições do meu disco. Ó, o meu disco tá assim. Eu tenho a minha partição de boot que eu tava falando, porque o meu sistema é UFI. Então ele é montado em barra boot, barra UFI, o rótulo é ESP. Isso aqui você escolhe o rótulo pra aparecer bonitinho só. O tamanho dela é de... Tá pequeno aí, eu posso aumentar, eu acho. Não sei se... Acho que não aumenta aqui. Não, vai ser assim mesmo, mas qualquer coisa... Se alguém não... Eu vou descrevendo o que está escrito aqui. Primeira linha, eu tenho 300 MB de ESP, que é a partição de boot do GPT. Estou usando 93 e as flags. Flags boot e flag ESP. Essa flag aqui é que o Debian usa para reconhecer que essa é a partição ESP. Eu tenho um XT4 com o Kali Linux, que eu instalei, 18 GB. Arch Linux, 65 GB. Debian... Esse cadeadinho aqui significa que essa partição está montada. Uma partição montada não pode ser alterada. Você não consegue redimensionar essas partições. Por que isso aqui está montado? Porque esse é a partição que eu estou usando agora, no Debian. A minha partição barra, a minha home que eu separei. E por que eu separei a home aqui? Eu separei a home aqui porque no Arch Linux eu uso a mesma home que no Debian. Isso dá para fazer sem problemas, só que tem que tomar muito cuidado com uma coisa. Não use o mesmo usuário, mesmo nome de usuário nas duas. Por quê? Porque se eu abrir a minha home aqui, deixa eu mostrar para vocês como é que tá. Essa aqui é a minha home. Esse aqui é o meu usuário do Debian, esse é o meu usuário do Arch. Eu vou abrir a minha... pasta do usuário do Arch. Esses são os arquivos que estão ali dentro. Se eu der um Ctrl W aqui, vão aparecer mais coisas. E aqui tem a explicação de por que você não pode ter o mesmo nome de usuário. Veja bem. Eu tenho aqui, por exemplo, o Gnome. Não, eu vou pegar outro exemplo. Vou pegar o Mozilla. Mozilla. Aqui dentro tem arquivos de configuração do Firefox que eu uso no Arch. Qual que é o perigo? Se eu usar o mesmo nome de usuário e usar Firefox de versão diferente nos dois sistemas, isso aqui pode quebrar. Porque pode mudar o esquema do arquivo de configuração de uma versão para outra e daí já era. Então você faça dois usuários diferentes, um para cada sistema.
Se você quiser usar as mesmas pastas, download, etc., você pode fazer um hard link e utiliza as mesmas. Mas use usuários diferentes se quiser instalar mais de um Linux e compartilhar home. E aqui eu tenho uma partição de arquivos com quase 500 GB que eu guardo as minhas coisas. Esse programa Gparted serve para particionar e formatar partições. Se por acaso a partição tiver um cadeado e eu quiser alterar alguma coisa, eu tenho duas possibilidades. Eu posso desmontar ela, se for possível, se não, eu booto um live de uma distribuição Linux e abro o Gparted. Nesse caso não vai estar montada essa partição, porque eu estou usando outro sistema. Aqui, o arquivos é uma partição que eu posso desmontar. Vai ter até a opção aqui, desmontar. Vai levar um tempo. Agora que eu desmontei, eu posso fazer redimensionamento, excluir, formatar. Repare que aqui as opções não são as mesmas. Essa daqui eu posso desmontar. Essa partição eu não posso desmontar. Não foi possível desmontar. Dispositivo está ocupado. Eu estou usando, não tem como desmontar. Daí eu não consigo mexer nessa partição. É possível, se você abrir um espaço, aqui em cima tem um gráficozinho de como está o espaço. Vamos supor que eu tivesse um espaço livre aqui e um espaço livre aqui. E uma partição sendo usada aqui no meio. E eu preciso juntar os dois. Você pode pegar essa partição que está no meio e mover para o lado. Isso vai ser um procedimento meio lento, porque ele vai ter que copiar todos os arquivos daqui para cá. Mas é possível fazer, para juntar as duas e ter uma partição maior. Deixa eu voltar agora. Alguém tem alguma dúvida? Eu acho que a gente esqueceu de falar uma coisa no começo, que é a questão dos DVDs e dos CDs do Debian. Quando você vai no site baixar, ou o Daniel passou ali pra gente baixar só o DVD número 1, você vai encontrar, eu acho que tem 47 CDs, ou 47 DVDs e 1 milhão de CDs, alguma coisa assim. Não precisa baixar tudo. Por que tem tudo isso? Porque todo o repositório Debian está lá. Se você quiser fazer uma instalação do Debian sem ter internet, e você baixar tudo aquilo, você instala qualquer coisa. Porque vai estar lá em algum CD, algum DVD. Baixando a partir do Debian Testing agora, não é mais gerado ISO de CD. É inútil, é gerado ISO de DVD e Blu-ray apenas. O Debian Stable ainda tem. Nessa parte da instalação, ele vai me perguntar se eu quero inserir algum outro DVD para pegar mais pacotes para instalar. Eu vou colocar que não. Pode colocar todo mundo que não, porque se vocês quiserem instalar mais alguma coisa, dá pra puxar pela rede mesmo. Por que a gente pediu para baixar o DVD? O DVD contém tudo que você precisa para uma instalação básica do Debian, com pelo menos 4 interfaces gráficas, se eu não me engano. GNOME, KDE, Cinnamon e Mate. É porque eu uso só GNOME, mas você pode instalar qualquer uma dessas sem usar a internet. Se você pegar uma ISO de CD, por exemplo, você pode marcar para instalar igual, mas ele vai precisar da internet. Se ele não tiver internet, ele não vai instalar. Eu vou pedir para não ler o outro, vai continuar com esse, configurar o apt, usar um espelho de rede. Agora, é meio complicado por causa do seguinte, funciona tudo certo, mas a gente está aqui na campus e estava dando problema com alguns pontos de rede. Eu não sei exatamente porquê, mas eu acho que era alguma coisa do IPv6 que não estava passando para o repositório. Mas, sempre coloquem sim aqui. A gente vai colocar sim agora, mas pode ser que dê erro. Se der erro, a gente só coloca aqui não. Ele vai pedir para voltar, a gente coloca aqui não e daí configura o repositório depois. Dá um sim, eu acho que vai passar. Ele vai pedir em qual país você está para usar o repositório local. Como eu tinha falado antes, pode ser, eu não sei exatamente porque não apareceu pra mim. Eu acho que talvez a ISO é diferente, mas pra ele aqui apareceu uma mensagem chamada configurando popularity com test, que é o seguinte: ele vai pedir se você quer participar
do... Como que está em português o nome disso? Concurso de utilização de pacotes. Vai pedir se você quer participar desse negócio. É o seguinte. Se você escolher participar, o Debian, o seu sistema Debian periodicamente vai enviar para os servidores Debian uma lista de quais pacotes estão instalados no seu sistema. Anonimamente. Para que que isso serve? Para o Debian depois dar estatística de quais pacotes são mais utilizados. Só que isso é totalmente optativo. Não precisa, se vocês não quiserem, não precisa participar. E, por enquanto, os dados de uso de pacotes não são levados a sério para decisões do Debian. Quando vai acontecer alguma decisão para decidir tem que resolver se um pacote é muito usado, não pode ser levado em consideração para o Polite Contest, porque ele é optativo e está lá só para... Não pode... Para você ter uma ideia abstrata de utilização. Então eu vou colocar Brasil aqui, servidor Brasil. Ele vai pedir qual servidor exatamente eu quero. Ah, aqui tem os do Brasil. Tem um em Pelotas, IFSUL, um na Unicamp e um na UFPR. O da UFPR, para quem é do Sul, é o mais rápido. É excelente o repositório deles. É, inclusive roda Debian, o servidor. É um link. É, o FTPBR Debian.org, ele aponta pro da UFPR atualmente. Então coloca o FTPBR, quando você conectar lá, ele vai te direcionar pro da UFPR. Aliás, o melhor lugar para você instalar o Debian pela internet é lá na UFPR, porque você pega a rede direta do servidor deles, é muito bom. Vai pedir informação sobre proxy, se deixa em branco. Se ninguém vai ter proxy em casa. Agora ele faz uma configuração do apt com os repositórios. Depois da instalação eu vou explicar como que funciona esse esquema de apt e repositórios. Caso vocês instalem sem internet, deu erro, ele vai configurar o apt e não vai colocar um repositório desses, da UFPR. Ele vai colocar que o seu CD é o repositório, o seu pendrive. Vai marcar como CD. Mas enfim, a gente mostra depois como é que configura isso. Alguém tem alguma dúvida? Ah, pra você não aparecer o repositório? Ele falou que isso aqui é depois disso aí. Não, já, eu acho que ele talvez pulou. Você deve estar sem rede. Acho que tá sem rede. Quando eu tava no Windows, ele tava com rede. É, talvez é o driver. É, ele não achou o driver do Wi-Fi e o outro que eu não sei o que era. Ah, tem um passo que aqui na VirtualBox não mostrou por causa da questão de drivers. Só um pouquinho. Já não, se você fizer com o DBD1 sem rede, já vai estar a linha do DBD1. Você muda pro 2, 3, 4. Ah, legal. Aí ele busca de lá. Pode ser que apareça antes um aviso. Ah, aqui é o concurso de utilização de pacotes. Eu vou. Não vou participar porque tá na VM, já vou deletar isso aqui. Pode ser que apareça uma mensagem. Ah, desculpa, eu comecei a falar de swap e não falei qual era o tamanho ideal de swap. Se você tem, sei lá, 4 GB de memória RAM e você vai subir um Apache, um LAMP, um Vagrant, uma máquina virtual, tudo de uma vez, você acha que vai usar tudo? Sei lá, coloca 1,5 GB. Você não vai usar mais que isso. Se você não for fazer essas coisas, pode pôr 500 MB, 1 GB, que vai ficar 100%. Ó, eu tô rodando aqui umas coisas, vamos ver quanto que eu tô usando de swap. Tô usando 6 MB de swap. 2,5 de memória RAM e 6 de swap. É que não estourou ainda, mas quando chega o ponto de usar toda a memória RAM, já dá pra sentir a lentidão no sistema. Então você não vai querer usar 1 GB, tá usando 1 GB de memória no disco com swap.
vai chegar numa tela, deixa eu voltar nos drivers só. Vai chegar numa tela onde pode dizer que estão faltando firmwares para alguma peça do seu computador. Ele vai dizer qual é a firmware que está faltando, qual é o chipset, e vai perguntar se você quer instalar essa firmware a partir de outro dispositivo. Por quê? Porque você pode ir no site do Debian, baixar a firmware em outro pendrive, plugar aqui e já fazer isso durante a instalação. O que geralmente falta firmware? É o Wi-Fi. Por que isso já não vem na ISO do Debian? Porque isso é fechado. Firmware de Wi-Fi fechada não entra no Debian principal. Entra no Debian non-free, que é uma linha do repositório Debian para coisas que não seguem não se enquadram no conceito de livre do Debian. O Debian tem uma coisa chamada DFSG. Debian... Nossa, não lembro o que é essa sigla. Pera aí. Acho que está aberto aqui. Debian Free Software Guidelines. É como se fosse um requisitos que um software deve cumprir para que o Debian o considere como software livre. Ele é um pouco diferente do conceito do GNU, mas ele é muito parecido. Foi feito junto com a FSF. Mas, por exemplo, coisas que foram licenciadas sobre a GNU FDL, por exemplo, não entram no Debian Free. Na GNU FDL. Se não me engano, é porque a GNU FDL não permite que seja modificado. É um manual. GNU FDL é para documentação, é uma licença que você aplica numa documentação, no manual. Não entra porque, se não me engano, você não pode modificar e redistribuir, algo do tipo. É só um exemplo de uma licença que não entra no Debian, no DFSG. Ok. Questão dos drivers. Geralmente, o que vai faltar de firmware livre. De firmware fechada é para Wi-Fi. Geralmente, é muito provável que seja Wi-Fi. Outra coisa é mais difícil. Pode ser Bluetooth, mas, por exemplo, placa de vídeo não vai ser, porque tem versões livres mesmo para NVIDIA e AMD. Eu já... Pera aí. É o seguinte, placa de vídeo da NVIDIA e placa de vídeo da AMD. Existem drivers livres que as empresas ajudam a desenvolver. A AMD ajuda a desenvolver um que eu não lembro o nome. A NVIDIA ajuda a desenvolver o NoVAL. É um nome meio estranho. Esses drivers vão funcionar com a sua placa de vídeo. O que acontece? Você vai perder desempenho se você usar esses drivers ao invés dos fechados. Isso é horrível, mas as empresas são muito filha da mãe nesse ponto. Então, vai funcionar a sua placa de vídeo. Após instalar o Debian, você pode configurar o repositório non-free e baixar o driver da NVIDIA ou o driver da AMD. Só que tem um problema, esse driver não é totalmente estável. As empresas não se esforçam muito para deixar esse negócio compatível, então pode acontecer de você instalar e após você reiniciar o seu computador, cai no modo texto. Aí você tem que desinstalar o driver e reiniciar, isso é muito comum. Aconteceu isso, aconteceu duas, três vezes ontem aqui. É horrível. E daí, se você vai jogar, você quer tirar o máximo da sua placa de vídeo, né? Então... Tá bom, instalação de interface gráfica. Você quer falar? Não, só lembro que dá uma versão quase 2,5. Tá. Falar de APT... Nossa, eu vou tentar acelerar aqui. A gente tem mais ou menos uma meia hora, talvez dê pra acender um pouco mais a oficina. Eu vou dar seguimento aqui. Você escolhe uma interface gráfica. Esse é o lugar que falei que você usa o espaço. Seleciona e deseleciona. Você pode escolher mais uma interface gráfica se quiser, mas não coloque GNOME e KDE juntos, porque tem muita chance de dar ruim. Vai baixar a biblioteca do KDE, vai baixar a biblioteca do GNOME, pode rodar coisa do KDE enquanto está logado no GNOME. Se você quiser usar mais de uma, dê preferência para usar interfaces do mesmo tipo. Por exemplo, se eu quiser usar GNOME, eu posso botar o Cinnamon ou o Mate junto aqui, ou o LXDE. É possível instalar os dois, mas tenha em mente que pode dar algum problema. Servidor web, aqui ele vem com o servidor já configuradinho, o Apache, servidor de pressão, o CUPS, SSH, utilidades standards, pode tirar o que você, pode tirar tudo, se quiser deixar o sistema totalmente leve, desmarca tudo isso aqui, se você for fazer um servidor. No caso é um PC normal, eu vou deixar as utilidades do sistema, que é o importante, e o GNOME, e em servidor de pressão. Opa, eu desmarquei. Aí, agora... ele vai fazer o final da instalação.
vai obter os arquivos que faltam. Se você estiver puxando da net, essa parte que demora um pouco, porque ele tem que baixar, mas aqui ele está pegando do pendrive, então vai demorar um pouquinho. É, vai demorar menos. Após isso, ele vai fazer a instalação do Grub, daí, que vai ser a inicialização. Mas já, você já configurou isso, ele já vai... Ele vai seguir, se não me engano, ele pede para você, no caso da MBR, se for o antigo, ele vai pedir para você confirmar apenas. É, vai ter uma mensagem do tipo... Instalação de Grub, vai correr uma instalação de Grub, aonde você quer instalar. Aí você marca lá o seu disco. Não vai ter nenhuma partição, ele vai pedir qual é o disco só. Você só seleciona o disco, porque na MBR... Aí só existe uma MBR por disco, e daí elas são todas no mesmo lugar, então não faz sentido pedir partição. Quer falar do PT com isso? Acho que o PT tem que falar usando, né? Não adianta. É. A gente vai ter mais tempo extra? É, 4h30 começa o da Adriana aqui. 4h30? Tá. Na hora. Tá. Alguém tem alguma dúvida enquanto isso? Enquanto faz aqui, eu vou mostrar como é que é o esquema do APT, mais ou menos, bem por cima, depois a gente vai fazer de verdade. Existe quando você baixa um software, eu vou falar, isso é meio geral para Linux. Alguém não conhece o esquema de funcionamento do APT? Ok, ou de repositórios? Qual a diferença entre o apt-get e o apt-get? Deixa eu explicar antes o que é. Daí eu vou falar a diferença do apt-get e do aptitude. Quando você baixa um software no seu Debian, você vai rodar um comando chamado apt install. Vou dar um exemplo aqui. Opa! Ice Weasel, sei lá. É um pacote isso aqui, do navegador Firefox. Quando você instala um pacote no seu Debian, você roda um comando desse tipo aqui. Você pode instalar do modo gráfico, mas o que está rodando por baixo é isso. apt install nome do pacote. Existe uma variação dele chamada apt-get. O apt é uma versão mais moderninha do apt-get. Ele vem junto. Se você tem apt-get, você tem apt. O que acontece quando eu faço isso? Esse pacote já está instalado, eu acho, mas a mensagem... Aqui. Lendo lista de pacotes. O Debian mantém dentro dele um arquivo onde lista quais pacotes ele pode instalar e em qual repositório eles estão. Então ele leu aqui para saber aonde que está esse pacote, resolve, vê se tem alguma dependência, algo que eu tenho que instalar junto para poder rodar esse pacote, e daí lê o estado. No caso aqui ele vai me dizer, o SUS já está instalado, é a última versão, então ele segue. O que aconteceria com o software que eu... Alguém sabe um pacote aí que eu posso instalar? Beleza. É... O que eu posso instalar aqui? Python 3.4. Está o Dark Table.
Darktable, vou instalar o Darktable, vamos lá. Ele pede para confirmar. Essa mensagem anterior é uma. É, eu andei mexendo no sistema e ignora a parte de cima aqui. Novos pacotes Gear serão instalados. Ele puxou o Darktable e todas as dependências dele. E já falou o que eu vou ter que instalar e tá dizendo aqui. Vai baixar 4 MB e vai ficar 15 instalado. Eu dou um sim. O que vai acontecer quando eu der sim? Ele já verificou onde está esse pacote, qual servidor ele vai usar. Quando eu der um sim, ele vai baixar o pacote desse servidor e instalar e configurar para mim. O pacote que você instala com o APT vem configurado. Instalou com o APT sem erro, está funcional. Você baixa a Apache do APT, baixou a Apache, aquela página It Works já está online. Tudo que você baixa no APT já é para vir configurado. No Debian, pelo menos. Ele vai ter uma barra de progresso aqui embaixo. Isso é coisa do APT. O APT Get não vai ter essa barra de progresso, mas o texto aqui vai ser idêntico. Agora. Aptitude. Aptitude é um outro programa que tem a mesma função do APT. Antigamente, eles tinham bastante diferenças, assim. O pessoal dizia que o APT resolvia melhor as dependências, porque eventualmente resolver dependência não vai ser uma coisa trivial, você tem que atualizar um pacote que pode quebrar outro. E então o Aptitude, ele realmente, pra, se você for instalar algum software onde você tem que remover algum pacote, o Aptitude vai ser melhor, porque ele já vai te sugerir. Ele vai sugerir, tem que remover isso e instalar isso. E daí você pode pedir para ele te dar outra sugestão. Mas de resto é igual. Velocidade, sei lá, segurança, confiabilidade. Instalou já está instalado. O Darktable deve estar aqui. Tá, vai demorar. Essa instalação aqui não vai terminar, eu acho, o tempo. Tá vindo o Darktable. É, o Darktable é um editor de imagens RAW, pelo que eu entendi, é isso? Darktable é um editor de imagens RAW. RAW, tipo. É, tipo Lightroom, né? Isso aí. Beleza. Aonde fica a informação de quais servidores você vai usar para instalar um software? Fica no seguinte lugar. Eu vou abrir o arquivo aqui, em modo de edição. etc/apt-sources.list. Lista de fontes. Aqui dentro tem aonde que ele vai baixar as coisas. É o seguinte esquema. Aqui é o CD que eu comentei, hashtag é um comentário. Repositório para pegar Debs ou repositório para pegar fontes de Debs, DebSource. Quando você tem que baixar o código fonte de um programa. URL. Está o padrão lá. Qual é a versão do Debian que eu estou usando, que eu quero usar. Stretch ou testing, posso colocar stretch ou testing, tanto faz, ele é um link simbólico lá no servidor. A questão é que se eu escrever stretch, quando o stretch virar stable, eu vou ficar com stable. Se eu botar testing, quando o stretch virar stable, eu vou ficar com o próximo, que vai ser o próximo testing. Quais correntes do repositório eu quero usar? Por padrão ele vai vir só com o main. Por quê? O main são os que entram no conceito de software livre, do Debian. Mas o Debian também hospeda o contrib e o non-free, que são softwares, contrib para softwares quase totalmente não livres, e o non-free que são totalmente não livres. Como é o caso do... É mais ou menos assim, o contrib, o Flash Player está no contrib, porque o pacote que instala o Flash Player não é o Flash Player, é um instalador de Flash Player. Então você puxa ele vai fazer o download do Flash Player e instalar, ele está no contrib. A sua firmware do placa de rede está no non-free, ela é totalmente fechada, você recebe só um blob dela e joga junto no kernel lá. Existe um... Depois o Daniel vai falar mais sobre o movimento do pessoal do GNU, porque o kernel Linux, ele contém algumas coisas que são fechadas. Essas coisas são as firmwares, que as empresas só cedem o fechado para você e daí eles colocam lá para ficar funcional, essas placas. O que acontece aqui? Eu tenho 3 repositórios no meu sistema. Eu tenho o Unstable,
e o experimental. Para fazer isso, eu preciso configurar o apt com outro arquivo que eu vou mostrar depois, para evitar que quando eu der um update no meu Debian, ele puxe tudo daqui. O experimental, a gente não falou, mas o experimental é um repositório que seria antes do Unstable. O experimental não forma uma distribuição completa, por isso a gente não falou dele. Ele serve só para teste. Você tem um pacote que você acha que não vai dar certo, você joga no experimental. Depois você joga pro stable. Pro unstable. Beleza, estou com os três repositórios aqui. Mas estou usando o teste por padrão. Como eu sei disso? Por causa desse arquivo aqui. Esse arquivo você tem que criar. Ele é bem fácil de fazer. É isso aqui. Aqui eu estou dando prioridade para pacotes com, usando como, como usando o repositório como critério. Pacote, asterisco, todos os pacotes do release, unstable, tem prioridade menos 10. Qualquer prioridade abaixo de zero quer dizer que o pacote não vai ser instalado, a não ser que você explicitamente peça por parâmetro no apt. Qualquer prioridade acima de 1000 quer dizer que o pacote vai ser instalado mesmo que seja um downgrade. Por que que isso é útil? Eventualmente você pode fazer um update no seu Debian, sei lá, você está usando Debian Stable e quebrou o sistema. E você não sabe o que é. Você pode pegar um repositório do Debian que existe, que é o Snapshot. O Snapshot são repositórios que ele cria a cada 6 ou 12 horas, se não me engano, que contém o estado do repositório naquele momento. Aí o que que você faz? Quebrou meu sistema. Eu coloco o repositório Snapshot de ontem na minha lista e ponho a prioridade dele aqui para 1001. Ele vai fazer downgrade dos pacotes e vai voltar a funcionar. Só que isso não é muito comum de ter que fazer, então eu tinha no meu, eu nunca tive que fazer. Mas é uma possibilidade. E daí, vocês podem notar que o experimental não está aqui, porque o experimental por padrão já tem uma prioridade baixa, então não é necessário. Mas o unstable eu preciso. Como que eu posso fazer? Depois vocês podem passar ali e falar comigo, ou com o Daniel, com alguém do Debian, que a gente explica essas coisas para vocês fazerem no sistema, mas vai ser igual aqui. Como que eu instalo um pacote do unstable? Eu vou... O parâmetro é menos T. Eu posso botar seed ou unstable, tanto faz. Já vai, acho que já está atualizado, não tem... Ah, eu acho que o Darktable deve estar mais atualizado no seed. Não. Mas enfim, você passa esse parâmetro. No lugar de seed você pode colocar experimental ou o que você quiser e fazer a instalação. Alguma dúvida? Ok. Alguém está fazendo... Quem está fazendo a instalação? Tá dando certo aí? É, não terminou a instalação ainda, ele ainda tá instalando os pacotes. Eu vou mostrar pra vocês um portal do Debian. Isso pode ser feito via cliente de comando, mas eu vou mostrar primeiro como que é no portal. O Debian tem um portal onde você consegue ver informações sobre os pacotes de uma maneira muito prática, para você saber, por exemplo, qual versão do iCWeasel está no Debian Stable agora. Você pode botar direto o site, que é do tracker.debian, ou fazer uma pesquisa no buscador do tipo Debian package e o nome do pacote. Eu vou fazer uma do iCWeasel. Eu já explico o iCWeasel, eu fui falando e ainda não expliquei que o iCWeasel é o Firefox. Alguém usa Debian e já viu, já não sabe por que o Debian tem o iCWeasel e não o Firefox? Ah, eu vou tentar falar mais alto aqui, beleza? Alguém usa Debian e não sabe por que o Debian não tem Firefox e tem um navegador chamado iCWeasel? É, exatamente. Tem um motivo especial para isso. Eu já vou explicar. Aqui, ó. Achei... Essa é a página que vai me abrir. Se você cair no tracker normal... Ah, esse é o package ainda. O tracker... Esse portal sendo refeito para um chamado tracker.
mas tanto faz, os dois, o tracker é um pouquinho mais bonito só. Aqui você pesquisa o nome do pacote, eu já pesquisei direto pelo buscador, então já caiu nessa página. O que, que ele achou com esse nome de pacote? O pacote Ice Weasel DBG, no caso eu quero só o Ice Weasel, que é o Firefox. Ele está dizendo aqui, o Firefox na versão Old Stable atual é 3.5. No Backports é 10, o Backports eu vou explicar depois. Old Stable, ah, é o Old Stable 3, Old Stable 38, o atual Stable está 38 e no teste está 43. Aqui vocês podem ver o que eu falei, questão de versionamento, de versão de pacotes do Debian estável. O Debian estável está com versão 38, o teste já está com 43, o instável está com 44, mas vai automaticamente ser jogado para testing. Daqui a gente consegue ver aqui quanto tempo vai levar. Clicando em uma desses links aqui, você abre o detalhamento desse pacote. Developer Information, PTS. E aqui você consegue ver tudo. Qual versão que está aqui novamente? Migração do teste. O que, que é isso? Quando o pacote entra no Unstable, eu falei que ele vai automaticamente para o teste, dependendo da prioridade, em 2, 5 ou 10 dias. Quem faz isso é um bot chamado Brittany. Cadê a Brittany? Brittany, aqui. Ela vê que o pacote já passou essa data e joga para o testing. Aqui eu consigo ver informações sobre isso. Por que, que esse pacote ainda não está no testing? Muito novo, apenas 3 dos 5 dias passados. Como que funciona isso? Daqui a 2 dias, o Ice Weasel do testing, do Unstable, vai ir para o testing. Se não sair uma nova versão dele. Por quê? Vamos supor que essa versão que está no Unstable tem um bug e ele é corrigido hoje. Esse bug corrigido hoje é um novo pacote que está ali, tem que passar de novo pelos 5 dias. Porque senão você faz uma correção que gera outro bug e pode acontecer ele entrar no outro dia já. Você tem que passar de volta pelo processo. Então pode ser que um pacote de prioridade de 5 dias leve um mês para entrar. Isso é raro, mas pode acontecer. Com o Gnome, isso acontece muito, quando você vai atualizar o Gnome, porque são muitos pacotes, e é muito comum eles colocarem lá, já corrige um bug, daí corrige outro e vai indo. O Gnome, quando chega no Debian Testing, é muito estável. Por causa disso, ele leva mais ou menos... Quando saiu essa última versão do Gnome, eu estava usando o Arch e o Debian. O Arch entrou... O Arch demorou para entrar, o Arch é para ser uma distribuição rolling release que entra o quanto antes. O Arch acabou entrando mais ou menos uma ou duas semanas antes do Debian, demorou. E o Debian entrou depois, mas entrou totalmente estável, eu não tive nenhum bug. No Arch eu tive um bug, mas eu não posso culpar a distribuição, porque pode ser que eu tenha sido outra coisa que eu fiz. Aqui tem um news RSS desse pacote. Ele diz cada dia o que aconteceu. Dia 27 foi feito no instável. Dia 14 ele migrou essa versão para o testing, a Brittany. Eu posso clicar nesse link aqui, ele vai abrir mais informações para mim. É em formato de e-mail, tudo no Debian internamente. É em formato de e-mail. O processo de empacotamento, de desenvolvimento, é em forma de e-mail. Se eu fizer o desenvolvedor Debian que mantém o Ice Weasel, quando ele faz uma versão nova do pacote, sai um Ice Weasel novo, ele pega esse Ice Weasel e empacota, ele envia via e-mail pro servidor. Eu acho que o developer pode mandar direto no FTP, mas eu acho, não tenho certeza. O mantenedor envia via e-mail. Eu posso vir também em changelog, aqui do lado, e abrir o que foi alterado nesse pacote. Novo lançamento upstream, correção desses bugs. Aí vai, nome de quem que fez, data, hora e a versão. E a urgência. Medium é 5 dias, eu acho, que está ali. Aqui do lado você pode ver os bugs abertos para esse pacote. Você clica em All aqui, vai abrir todos os bugs que alguém abriu para esse pacote, para todas as versões que tem. Pode ser que tenha bug de uma versão do Old Stable ali no meio. Você pode filtrar depois. Acho que o link do tracker está aqui, ó, tracker.debian.org. Esse daqui é o portal mais novo. Ainda não está como padrão.
Acho que ele é feito em Ruby, se não me engano, o terceiro que o desenvolvedor Debian que está fazendo. Junto com mais pessoas. Olha, é praticamente a mesma coisa, só que uma interface mais bonita. Eu não sei, questão de funcionalidade, eu acho que tem diferenças, mas eu não sei quais são exatamente. Então, quando você quer instalar um pacote no Debian, o que você faz? Você vai no Google e pesquisa Debian Package, o nome do programa que você quer. Sei lá, a Series, daí vai cair na página, daí ali você consegue ver todas as versões dele nos diferentes repositórios Debian. E daí instala qual você quer. Geralmente você vai acabar, se você usar a testing, você vai deixar que está mesmo, que é atualizado o suficiente e muito estável. Daniel, tá tudo certo? Alguém tem alguma dúvida? Ah, é o seguinte, vou explicar melhor a diferença do apt e do apt-get. O apt ainda está no Debian Test, não foi para o Stable. Ele está na versão 1.2, se não me engano. Ele não tem todas as funções do apt-get ainda. Mas ele tem todas as que eu uso e todas as que a maioria usa. É o seguinte. Mais para cima aqui. Esses são os comandos que você pode usar com o apt. Só o apt. Instalar, remover, update, upgrade, full upgrade, auto-remoção. E mostrar show search para busca de pacotes via linha de comando. O Daniel acabou de falar que o apt normal está na stable. Deixa eu checar isso aqui, qual a versão dele que está. O apt normal, esse é o pacote do apt. Aqui dentro vai vir apt-get, apt-cache, apt-cd-room, apt-config. Eu não tenho certeza se esse apt aqui ele tem o comando apt. Se esse pacote aceita o comando apt só. Mas se ele aceita, não recomendo vocês usarem. Só o apt do Debian estável. Porque teve muita correção de problemas do apt no teste. O estável atual é a Jesse. Ah, vai pro Jesse aí, eu botei na Wheezy. Mas acho que tá na 1 ponto alguma coisa. Mas ainda assim ele tá defasado. Ó, tá na 1.9. No Stretch tá na 1.2. Deixa eu ver se é isso mesmo. 1.2.1. Mudou muita coisa desde lá. Não use só. Usa apt-get, se for Debian estável. Pessoal, só para lembrar, se qualquer coisa não ficou clara, me perguntem, porque às vezes eu pulo por cima das coisas. Sim, sim, é o seguinte, o apt eles usam internamente o dpkg, o apt, o aptitude e o apt-get. Você pode instalar um programa com um e remover com o outro, não faz diferença, eles vão trabalhar na mesma base ali. Você pode instalar um programa com um dpkg, baixando o deb e remover ele com o apt. Você baixa, por exemplo, algum programa que vem um .deb como o Atom, o editor de texto Atom, e você pode remover ele com o apt, mesmo você não tendo instalado ele com o apt. Sim. Você consegue remover arquivos que você instalou via dpkg com apt-get, apt, aptitude. Acho que o Daniel vai mostrar um pouco de apt agora por linha de comando. Como está a instalação? Já terminou? Enquanto finaliza aqui, vai reiniciar. Esse espaço que eu fiz agora foi o que eu expliquei antes. Onde instalar o Groovy, eu dou um ok, ele vai reiniciar e já vai ligar o Debian. Aí o Daniel vai dar uma mexida aqui.
Bom, aqui então agora está com o sistema instalado, né? É, para quem instalou em dual boot, nessa tela aqui provavelmente vai aparecer, além do Debian, as opções avançadas, deve aparecer a opção do Windows também. Então a gente vai entrar no Debian ali. Então aqui o sistema está com o GNOME, né? Então a tela inicial dele, tela de login. Então deve ter aparecido o usuário de vocês. Samuel, qual senha que você pôs aqui? Vou só esperar um pouquinho aqui que o dele não terminou aqui. Mais alguém ainda está instalando? Só para. Está no GNOME Shell. Cinnamon. Tem como alterar, né? Tem. Isso é o mais importante. Tá no. Sim. Uhum. Daí você vai escolher o teu HD, é o SDA. Onde vai instalar essa fala 48 segundos, mas... Daniel, se eu quisesse pôr a máquina depois num domínio, eu conseguiria daí? Porque ela dá uma opção no começo, né? Mas depois eu conseguiria também. É só configurar no PC host. Espera aí.
aqui com o servidor de compressão, né? Bom, pessoal, ali tá terminando as instalações lá, eu só vou mostrando algumas coisas aqui que não vai influenciar no processo deles, só para a gente não atrasar muito também, porque tem outra atividade daqui a pouco. Então aqui, essa é a tela do Gnome, né? Então, para quem está familiarizado com outros sistemas, já viu que eles copiaram tudo daqui. Então, se você utilizar a tecla ali, clicar no atividades, ele vai trazer a lista de a tua área de trabalho, vai ter uma barra aqui com, por padrão, os teus atalhos, né, teus preferidos. Aqui ele traz o navegador, o leitor de e-mail, comunicador instantâneo, tocador de música, escrito. Então, se você clicar aqui nessas pontinhos, ele vai mostrar a lista de aplicativos instalados na tua máquina. Então, você pode selecionar por aqui todos os aplicativos. Mas caso você queira, você pode simplesmente digitar aqui, né? Por exemplo, editor. Esse aqui é um editor, ele vai trazer o que tem de editor. Ou que é texto, ele vai trazer algo referência a texto, né? Então, aqui na verdade depende da configuração do pacote nas palavras-chave dele também. Mas em geral as palavras-chave são bem abrangentes, então quando você digitar. Então, se você quiser fazer as configurações do sistema, né? Então aqui tem o configurações, então aqui que você vai poder personalizar ele. Então para quem gosta, né, quiser modificar plano de fundo, como que aparecem as notificações, a questão do que vai acontecer se você fechar a tampa do notebook ou quanto ficar um tempo ocioso. Então, nessa tela aqui que você vai fazer todas essas configurações. Eu vou abrir aqui um terminal, então, para a gente mostrar um pouco do APT, que é a ferramenta de atualização e gerência de pacotes do Debian, né? Ela é via linha de comando, mas existe uma opção gráfica, mas não é muito recomendada porque ela não é tão versátil, né? Eu vou virar root aqui só para ficar mais fácil encurtar o comando, mas não precisa, né? Você pode digitar só o sudo antes de cada comando, que ele vai ter a mesma função, né? Então, o APT, ele fica, as configurações dele ficam dentro do etc apt sources.list, né? Então, todos os seus repositórios, o repositório é onde ele vai procurar online a referência dos pacotes, fica nesse arquivo. Então aqui a gente tem a referência do nosso CD-ROM, no caso era um pendrive, né, mas como o pendrive foi gerado de uma ISO, a referência é do CD-ROM. Mas se você colocar aquele pendrive da ISO, ele vai reconhecer exatamente igual. Aqui os pacotes que a gente o repositório que a gente configurou, né? Então tem o Então aqui a gente tem os repositórios do Debian, né? Show. Então aqui nos repositórios a gente tem lá o CD-ROM, tem a referência do repositório externo, né, no caso do FTP principal, o do BR, que é um,
é um link para os demais, né? Então, foi configurado, aqui ele configura por padrão o DEB, que é a linha do para pegar os pacotes, e o DEB SRC, que é essa linha. O que ele faz? Quando você pode conseguir pegar os código-fonte dos arquivos, né? Então você tem um pacote lá que você quer verificar o código-fonte daquele pacote, você pode dar um apt-get source. Ah, já explicou? Tá. Tá. Então, daí é que. Então é DBRC, né? Que pegar os código-fonte. Eu vou, no caso que eu vou apagar o repositório do CD-ROM, só para a gente, para ele não buscar. Então eu fiz uma alteração na lista de repositório. Sempre que eu fizer uma alteração, o primeiro comando que eu tenho que dar é um apt update, né? O apt update ele vai fazer uma atualização dessa lista, né? Sempre que for fazer qualquer comando com apt, o apt update ele é essencial. No caso ali, ele trouxe a informação que todos os pacotes estão atualizados, né? Então, eu não preciso, nesse caso, também dar um upgrade na sequência, né? Você explicou a diferença de upgrade disso? Não, upgrade tem baixa lista, mas tem que update atualizado. Tá. Então, no caso aqui, né, o update ele traz a lista de todos os pacotes que tem disponível nos repositórios configurados. Se tiver algum pacote instalado na tua máquina que saiu alguma versão mais recente no repositório, na linha, a última linha ali, ele vai trazer informação de quantos pacotes que tem para ser atualizados. Se fosse o caso, a gente daria um apt upgrade e ele fazia a atualização desses pacotes que estão com versão mais recém. O apt upgrade, ele pode ser executado sem problema. Por quê? Porque ele não vai remover nada da tua máquina. Ele vai simplesmente pegar a versão mais recente daquele pacote e substituir na tua máquina. No caso que, por exemplo, eu quero procurar... Digamos, eu quero instalar um pacote na minha máquina, mas eu não sei o nome desse pacote, né? Então eu posso dar um apt search, que é de pesquisa, né? E alguma parte do nome, né? No caso aqui eu vou procurar o VIM, né? Então ele vai trazer várias opções que tem referência a esse nome, né? Então no caso ele trouxe várias. O pacote que eu queria é só. Isso causou uma revolução invisível. Hoje, a gente tem cerca de 100 mil navios. O pacote que eu queria era somente esse aqui, mas ele trouxe todos os pacotes que tem referência, né? Você pode ver aqui. Tem VIM aqui, VIM aqui. Então, agora eu pego PT install. Vim. Ele vai trazer a informação do que vai ser instalado. Então ele vai ser instalado o Vim Runtime. Ele sugere que seja instalado alguns outros pacotes, mas ele não instala, né? Ele só sugere. Então aqui ele está dizendo, vou instalar, além do Vim que você me solicitou, eu preciso instalar o Vim Runtime para poder rodar. Vou precisar baixar 6.000K de arquivos. E serão adicionados 25 megas no seu disco. Você tem certeza que quer continuar? Você diz sim ou não, né? No caso a gente quer. Ele vai até o repositório, vai baixar o pacote. E vai instalar na máquina. Então já vai estar terminando esse processo. A gente tem disponível o aplicativo para utilizar na máquina. Digamos que eu quero procurar um arquivo, mas eu não sei exatamente o que ele faz, né? Então eu pego, dou um apt show nele,
que ele vai trazer as informações sobre o pacote, né? Então aqui ele traz para mim o nome do pacote, a versão que ele vai ser instalada, o tamanho de instalação, quem são os mantenedores, o e-mail do mantenedor, qual que é a função dele, quais são as dependências dele na máquina. Então aqui no caso ele depende de mais máquinas, só que de mais dependências, só que a máquina já tinha algumas, então a única que ele não tinha era a runtime, que daí ele pediu para instalar. A página do desenvolvedor, do upstream, as tags, né? Então quando você for fazer alguma busca, ele vai procurar por essas tags, qual que é a seção dele dentro do Debian, no caso editor, qual que é a prioridade dele em caso de upload ou de bugs, o tamanho de download, se ele tem manual do APT, onde que está o source dele, então aqui tem AMD, né? E uma descrição dele, né? Então, uma descrição curta, né? Um editor VI melhorado e uma descrição longa. Aqui eu vou mostrar agora um processo, só para a gente, porque nosso tempo já, só um pouquinho. Pessoal, eu vou mostrar um processo agora aqui, até porque nosso tempo já está meio acabando, que eu acho que é bem importante a gente falar. A gente está usando na máquina, na instalação aqui, a versão estável dele. A gente fez isso por quê? Porque para mostrar como que a gente faz uma mudança de versão nele. Então, no caso aqui, digamos que foi lançado, a gente está usando a versão estável e vai ser lançada, foi lançada uma nova versão estável, que é a versão, no caso aqui vai ser a teste. Como que eu faço o upgrade para essa nova versão sem ter que formatar e reinstalar toda a máquina, né? Então, antes de tudo, sempre eu faço um update na máquina. Isso é essencial. Mesmo que tenha acabado de fazer esse processo, você tem que fazer. Se não tiver nenhuma atualização, você não precisa dar um upgrade. Mas se tiver, faça todos os upgrades primeiro. Na sequência, você vai entrar no repositório, na configuração do repositório, no source.list, e vai mudar aqui o nome do repositório. Caso vocês tenham instalado sem internet e o único repositório que ele criou aqui foi o do CD, você tem que colocar esse repositório, vai estar vazio, você tem que colocar isso aqui. Como que você vai saber o que colocar? Existe um site chamado DebGen. É só procurar lá, DebGen é ponto simple, alguma coisa. Daí lá ele pede como você quer o repositório. Daí você coloca, quero 64 bits, Debian estável ou testing, gerar. Ele gera as duas linhas. Três linhas, quatro. Você copia e cola aqui. Aí você dá um update para atualizar a lista. Vou voltar aqui pro Daniel. No caso aqui, eu coloquei diferente só para mostrar que vocês viram que antes estava escrito Jess, né? Que era o codinome da versão estável. Mas eu não preciso usar o codinome. Eu posso usar a versão, posso usar stable, testing ou experimental ali. Então, se você não quiser, você quiser, eu quero sempre a versão estável. Para que ele atualize automaticamente, eu posso deixar ali estável, stable, né, no caso. Então, saiu uma versão estável nova,
ele já vai atualizar automático. Então, no caso, eu coloquei testing, porque a gente vai fazer um upgrade para a versão. Então, eu salvo a versão. Vou fazer um update para ele ler os novos pacotes. Aqui ele vai demorar um pouquinho mais do que o update antigo, porque agora ele tem uma lista bem nova de pacotes para ser atualizado, né? Então, principalmente olha, a tradução já tem bem mais pacotes para ser puxados. Então aqui ele vai trazer uma lista bem nova de pacotes. Eu não sei se acho que o Samuel comentou isso, mas em versão desktop a gente sempre recomenda utilizar a versão testing, né? Então, para manter os pacotes sempre mais atualizados, pegar os drives mais recentes. Né? Se a internet ajudar, a gente termina rapidinho aqui. Não, mas... Esse processo é meio lento porque ele tenta pegar IPv6 e não consegue passar, daí ele cai pro 4. Esse processo de fazer o upgrade pro testing, ele demora um pouco, porque tem que baixar um monte de coisa. Vai ser, sei lá, acho que tá baixando uns 600 mega no total. Ele só tá atualizando o pacote. Só o update. Nossa, esse é o update. Meu Deus. A rede caiu, tá com 29k. Isso aqui tá... Não... Vamos fazer um overview, então. O arquivo onde ficam seus repositórios é o etc apt sources list. Isso aqui vocês podem achar fácil na internet qual que é o arquivo e é meio que universal, assim. Ubuntu e Mint é o mesmo arquivo. A gente recomenda instalar o Debian Testing, a não ser que você saiba que realmente quer o estável. Ou para servidor, coloca o estável. Você pode tanto instalar direto a ISO do testing, só que atualmente a única ISO do testing é netinstall, tem que ter rede para instalar. Ou instalar o estável e após
fazer um upgrade pro testing. É muito importante na hora de fazer um upgrade executar os comandos como o Daniel falou. apt-get update, apt-get dist upgrade e depois apt-get dist upgrade. Aí você reinicia o computador e vai estar funcional. Questão de drivers proprietários da NVIDIA e AMD e etc. O Debian tem, na página, tem uma página wiki que explica como instalar todo esse tipo de coisa. Por exemplo, vamos vir aqui. O meu sistema vai pegar tudo por inglês, por padrão. Mas imagino que o de vocês pegue a wiki em português. Eu quero fazer Debian Driver NVIDIA. Isso aqui, wiki.debian.org. Ele vai ter uma explicação do que eu faço para instalar. Se você achar que isso não está claro, pode procurar alguém que use e perguntar, mas geralmente é bem fácil aqui, ó. Ele vai dizer qual que é a sua versão que você quer. Jesse, no caso, se não tem a testing, você pode ir na Jesse mesmo, que é a mais nova. Segue as instruções aqui e instala. Para ITI tem a mesma coisa. E para placa de rede também. Placa de rede Wi-Fi é um pouco diferente porque você não sabe qual que é o modelo a princípio. Para você ver qual é o modelo, você tem que fazer o seguinte: LSPCI. LSPCI lista todos os dispositivos que estão conectados na porta PCI do seu computador. Aqui no meu você pode ver meu controlador de internet, meu Wi-Fi, que é uma Broadcom. Tem mais coisa aqui, deixa eu ver, para cima tem... Ah, enfim, o importante é isso aqui. Você vai ver qual que é a sua placa de Wi-Fi. No meu caso, BCM4313. Quero instalar firmware dessa Wi-Fi porque não está rodando. Ó, já me mostrou três páginas da Wiki. Eu posso abrir, no caso, eu acho que era essa daqui. Na página da Wiki diz quais são os modelos suportados. 4312 e 4313. Aqui, suportado. Instalação. É, você habilita o repositório non-free. Passo 1. Passo 2. apt-get update. Você pode copiar e colar esses comandos. Passo 3. Instalar os headers do Linux. Instalar esse pacote chamado Broadcom STDA. Essa parte aqui eu acho que ele já faz sozinho agora, mas faz isso aqui para garantir e pronto, vai funcionar. Vai mudar esse procedimento para as outras placas, mas no geral é assim. Você adiciona um non-free, instala o pacote, talvez inicia o módulo do kernel e reinicia. Essa parte aqui às vezes não precisa, ele faz sozinho. É porque é o seguinte, ele me perguntou o que acontece se eu não tenho rede, porque eu preciso do driver da Wi-Fi e eu não vou ter rede. É que a maioria das vezes, 99%, é só o Wi-Fi que não tem. A cabeada vai funcionar. Aí você pluga a cabeada e faz. Se não tiver, você faz o seguinte, você descobre qual que é esse pacote aqui, Broadcom, STDA, DKMS. Eu vou baixar o ponto .deb desse pacote em outro PC, passo pro pendrive, trago nesse aqui e instalo. Dá pra instalar com dois cliques ou passando esse comando aqui. dpkg instalar o pacote que eu baixei .deb. Cadê? O Broadcom. Eu posso baixar por aqui o .deb desse pacote. Eu vou em qual que eu quero, no caso eu vou pegar o stretch. Tá tudo igual esse daqui, não mudou muito. Aqui, download Broadcom SDA. Todas as arquiteturas, eu acho que é aqui que é o .deb. É que tem um lugar aqui que eu baixo fonte. Não, aqui é o Debian mesmo. Pronto, aqui está o Debian dele. Daí eu venho aqui. Download. Já foi feito, ainda não. Só voltando então. Eu pesquiso aqui no Google, no buscador. Pego o pacote aqui.
escolho qual versão que eu quero. E aí eu venho aqui embaixo e baixo para todas as arquiteturas. Porque alguns pacotes são independentes da arquitetura. Daí você baixa o WAL, senão você baixa o AMD64 que vai ter ali, qualquer coisa que for. Eventualmente tem um screenshot do programa aqui do lado. Os que não tem estão disponíveis. Você pode criar um screenshot e mandar para lá, do programa em funcionamento. Mas a maioria, o pessoal não liga muito mesmo. Aqui do lado está escrito não free, porque esse pacote está apenas no repositório não free. Bom, pessoal, aqui então ele terminou lá a busca pelos novos pacotes, né? Então ele trouxe a informação que 1.275 pacotes podem ser atualizados, né? Então, se eu rodar aquele comando aqui, apt-list --upgradable, ele vai me mostrar a lista dos pacotes que vão ser atualizados, né? No caso aqui, provavelmente ele vai atualizar o sistema inteiro, né? Então eu faço um upgrade primeiramente. Então aqui ele vai me dizer que 940 pacotes serão atualizados, 112 pacotes novos vão ser instalados, nenhum vai ser removido, porque essa é uma característica do upgrade, nenhum é removido, e 335 não vão ser atualizados nesse momento. Vão ser baixados 534 megas e 253 megas vão ser instalados na máquina, né? Então você quer continuar. Sim, a rede parece que resolveu ajudar um pouco. Mas mesmo assim vai demorar um pouco esse processo aqui ainda. Mas nesse momento aqui a gente já está com os nossos repositórios na versão testing, né? O nosso sistema ainda não, mas a gente já está fazendo a atualização dele agora para versão testing, né? Está deixando de ser estável para passar a responder como uma versão testing, né? Então você pode ver que ele está, inclusive, ó, pegando o pacote grub e tudo. Então ele vai atualizar todos. Aqui provavelmente não vai dar tempo de a gente terminar o processo, né? Mas basicamente já terminando aqui o upgrade, depois a gente faria o mesmo processo. Com o dist upgrade. Deixa eu achar uma tela aqui só para escrever para vocês verem. Vamos estragar a máquina do Samuel aqui só para eles. Então você daria um apt dist upgrade depois daquele comando lá. O que é que ele vai fazer? Ele vai remover as dependências que não vão ser utilizadas mais. Então, com esses dois comandos agora, a gente vai dar um reboot e a máquina ela vai estar respondendo como uma versão testing, né? Então, ela vai estar sempre com os pacotes mais atualizados disponíveis no repositório. Que aqui vai demorar ainda. Não, acho que acabou essa aí, tô. Eu sinto que eu preciso falar alguma coisa. Eu também, mas deixa eu ver se... deixa... Ah, deixa eu falar que tá acontecendo com o pacote só. Fazer uma atualização para Firefox, todos. Né? Pessoal, só para falar mais uma coisa aqui. Questão do isso aqui que eu fiz para não atualizar automaticamente pro Debian Unstable se chama apt pinning. É meio que setar o apt. Eu posso fazer isso para um pacote só. Eu fiz aqui para todos, para não instalar nada do Unstable. Mas se eu quiser, eu posso fazer, por exemplo, para sempre instalar o Firefox do Unstable. No caso, eu coloco aqui Firefox e aumento a prioridade do pacote.
Eu tinha falado sobre o Ice Wizard, eu acabei não explicando o Firefox, esqueci dessa parte. Daí a gente já vai encerrar aqui. No Debian, o Firefox se chama Ice Wizard. É a mesma coisa, a questão é a seguinte. O Debian não pode modificar o código do Firefox e distribuí-lo com o nome Firefox. Por isso tem que dar outro nome. Por que, que eventualmente vai ser necessário modificar o código? Pode acontecer uma falha de segurança e o Debian corrigir antes da Mozilla, aí pode liberar no repositório com o nome IceWeasel. Se for Firefox, tem que aguardar a correção da Mozilla para poder liberar para a galera. É a mesma coisa, todos os plugins que você instala no Firefox, você instala no IceWeasel. Qualquer site que você acessa vai ser igual. Bom, pessoal, nosso tempo aqui acabou. A Adriana já está ali pressionando a gente para a gente sair. Ela está dizendo que o Paulo vai matar a gente depois. O Paulo é nosso chefe, para quem não sabe. Então, fica aqui um convite para todo mundo. Dia 5 e 6 de março, em Curitiba, a gente vai estar realizando uma mini DebConf. Serão dois dias relacionados ao Debian, né? Então, se alguém tiver interesse e possibilidade, vale a pena comparecer lá. Então, fica o convite. O site, tanto da comunidade Curitiba Livre, tem as informações, quanto o site da DebConf, que é br2016.mini.debconf.org. Então, eu queria agradecer também a presença de todo mundo aí. Quem tiver alguma dúvida aqui, que não deu para esclarecer alguma coisa, a bancada a gente vai estar ali também. Então, está à disposição. E se alguém gostou do Debian, a gente tem alguns adesivos para vender ali. Se alguém quiser comprar para ajudar a comunidade também, a gente agradece. Muito obrigado.